Paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais uma aula de escatologia e eu quero agradecer por sua audiência, a você que assiste ao nosso programa pela TV ou pelo YouTube e também a você que nos acompanha pelo site www.eadpeplay.org.br. Que Deus te abençoe, que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre você e toda a sua família. Eu espero que você esteja gostando do programa, que você esteja dirimindo as suas dúvidas, que você possa ter uma compreensão acerca da escatologia, das profecias bíblicas, dos eventos escatológicos. E se você tem alguma dúvida, se você deseja entrar em contato conosco, enviar sua mensagem ou a sua pergunta, anote aí o número do WhatsApp do programa, o número é 99491 2293. Se você está acompanhando os instantes finais, você sabe que nós estamos estudando sobre o reino milenial de nosso Senhor Jesus Cristo, um dos eventos mais importantes dentro do conteúdo profético das Escrituras e da sequência dos eventos escatológicos. No programa anterior, nós estudamos o texto de Apocalipse, capítulo 20, versículos 1 a 6. Vamos recapitular? Então, vimos ontem. Nessa profecia acerca do milênio, nos três primeiros versículos, que um anjo forte vai descer do céu e vai aprisionar, vai prender Satanás por mil anos. Ou seja, durante o milênio, durante o reinado de Cristo aqui na terra, Satanás estará preso, onde ele não vai poder enganar as nações, não vai poder tentar os homens. Vimos no versículo 4 que João viu tronos, né? Glória a Deus, porque além do trono de Deus, no capítulo 4 e versículo 4 do Apocalipse, existe ali mais 24 tronos. E eu quero te dizer algo, que o nosso anelo é um dia chegarmos lá e vermos também esses tronos. Glória a Deus. E João viu esses tronos e vamos voltar para a tela. Diz que estava sentado sobre esses tronos aqueles que foi dado o poder de julgar. E João viu também aquelas almas dos que foram degolados por amor da palavra de Deus, por amor do testemunho que deram, que são exatamente os mártires da grande tribulação. Ou seja, aquelas pessoas que durante a grande tribulação não vão aderir à religião do falso profeta, não vão aderir ao plano de governo do anticristo, não vão receber a marca da besta e serão mortos, mas aparecem lá no céu. Nos versículos 5 e 6. Nós vimos que os outros mortos não reviveram, ou seja, os pecadores não vão ressuscitar nessa ocasião, até que passem os mil anos. Né? E aí nós explicamos ontem o que é a primeira ressurreição, e deixamos bem claro que a primeira ressurreição é a ressurreição dos justos. Muito bem, existem duas ressurreições: a ressurreição dos justos é a primeira, e a segunda ressurreição é a ressurreição dos ímpios ou dos pecadores. E o texto diz que feliz ou bem-aventurado é aquele que faz parte da primeira ressurreição, porque são sacerdotes de Deus e reinarão com Cristo por mil anos. E finalmente nós relembramos uma aula que nós já assistimos do passado, que foi exatamente sobre as três fases da primeira ressurreição, para que você possa compreender que os justos vão ressuscitar em períodos distintos ou diferentes. Hoje nós vamos estudar sobre as escolas de interpretação do milênio, as principais escolas de interpretação, que é um dos assuntos também por demais importante dentro desse tema ou dentro desse evento chamado de Reino Milenial. Mas antes, eu gostaria de lembrar né, duas coisas que você já sabe, que nós já dissemos nos primeiros programas, mas que eu faço questão de repetir. Em primeiro lugar, nós gostaríamos de dizer, de relembrar o que você já sabe. A escatologia é uma doutrina complexa. E uma das dificuldades de nós compreendermos, de nós estudarmos a escatologia, é exatamente por conta das muitas escolas de interpretação. Então, por exemplo, quando nós estudamos sobre a grande tribulação, nós estudamos sobre três escolas: a escola pré-tribulacionista, mid-tribulacionista e pós-tribulacionista. E agora nós vamos estudar outras três escolas, que é a escola amilenista, pós-milenista e pré-milenista. Então, nós devemos entender que são interpretações distintas. Os teólogos, os estudantes da Bíblia leem e interpretam de forma distinta. Uns entendem no sentido literal, outros entendem no sentido figurado. Essa é uma das grandes dificuldades de nós entendermos a escatologia. Mas eu quero te dizer, primeiro, que isso não vai afetar a sua salvação. Ninguém vai deixar de ser salvo, por exemplo, porque porque a sua escola de interpretação sobre o milênio não é aquela que é bíblica, não é aquela que é correta. Então, são três formas distintas dos teólogos interpretarem sobre o milênio, nós vamos ver cada uma delas, mas isso com certeza não vai afetar a salvação. E eu até costumo dizer em sala de aula quando nós temos mais tempo, né, nós dialogamos com os alunos e eu gosto sempre de ilustrar de citar essa ilustração. Né? Quando estivermos no céu, e ali estarão os pré-tribulacionistas, os mid tribulacionistas e os pós-tribulacionistas, estarão os amilenistas, os pós-milenistas e os pré-milenistas. Estaremos juntos conversando sobre teologia. E vamos estar lembrando o que foi que cada um de nós onde acertamos e onde nós erramos. né? Então, sobre hipótese alguma, nós estamos questionando ou duvidando a salvação de pessoa que crê diferente sobre o milênio. Isso não vai afetar a salvação. A pessoa pode até deixar de ser salvo por outro motivo, mas não por esse motivo porque são formas diferentes de interpretar. Essa é a primeira coisa que eu gostaria de dizer. A segunda, eu poderia explicar somente uma. Eu poderia explicar só a escola pré-milenista, que é a que nós defendemos, a que nós cremos, que nós encontramos mais coerência bíblica. Nós, assembleanos, somos pré-tribulacionistas e pré-milenistas. E eu poderia simplesmente explicar essa, essa corrente, essa escola de interpretação, como sendo a única ou a verdadeira. Mas se eu fizer isso em certo aspecto, eu estaria sendo desonesto. Inclusive. Quando nós estudamos escatologia, é comum, é normal que os escritores apresentem as três escolas. Eles apresentam, e claro, cada um que possa defender aquela escola que ele faz parte, que ele defende, que ele acredita que seja correta. Então, nós vamos explicar as três escolas de interpretação, e claro, vamos explicar. Aquela que nós cremos, aquela que nós defendemos e achamos que tem mais coerência bíblica. Até porque eu sei que nós estamos sendo assistidos por, não só por cristãos assembleianos eh, que crê nessa interpretação. Né? Eh, a maioria dos pentecostais são, a maioria dos pentecostais são pré-tribulacionistas e pré-milenistas, mas existem muitas pessoas de outras denominações que estão assistindo o nosso programa e nós. Fazemos questão de deixar bem claro que não estamos aqui com o intuito de trazer nenhuma discussão teológica, mas mostrar à luz da Bíblia o que é que cada escola teológica defende, o que é que essas escolas creem, ensinam sobre o reino milenial de nosso Senhor Jesus Cristo. Então vamos lá apresentar a princípio essas três escolas de interpretação. Vamos colocar na tela, por gentileza? Então, quais são as três escolas de interpretação? No que diz respeito ao milênio, existem três escolas de interpretação. Detalhes: quando eu falo escola, eu não estou me referindo a um prédio, não. Eu estou me referindo a grupos de teólogos, ou pastores, ou igrejas. Seria mais ou menos isso. Cada teólogo, cada igreja escolhe uma dessas interpretações. Então, quando falamos de escolas, não estou falando de um colégio, de um prédio, não, estou falando de interpretações distintas. Então, são três interpretações distintas. Vamos lá, mostra aí, por favor. A escola amilenista ou amilenarista, a escola pós-milenista ou pós-milenarista e a escola pré-milenista ou pré-milenarista. Como você já sabe, a nossa escola, aquela que nós queremos defendemos, é a pré-milenista ou pré-milenarista, que nós vamos deixá-la para explicar por último. Vamos iniciar explicando sobre a escola de interpretação amilenista. O que é que diz essa escola? Bem, esse termo amilenista significa sem-milênio. Eles não acreditam que haverá um reino literal no futuro. E sim, que o milênio é um período de tempo, né? No reino espiritual, em que Cristo domina sobre o coração dos crentes. Então, observe que a escola amilenista não crê nessa literalidade. Não crê, por exemplo, que essas profecias que nós estudamos, que Cristo vai reinar aqui na terra por mil anos, que o leão e o cordeiro vão estar juntos. Ele não crê que isso seja literal. Como é que eles interpretam isso? Interpretam que o milênio, na realidade, é Cristo trabalhando no coração dos crentes, ou reinando. No coração dos salvos. Vamos mostrar mais uma vez essa tela. Então, para eles, né, para os amilenistas, o milênio é o reino espiritual em que Cristo domina sobre o coração dos crentes. Então, eles não creem na literalidade das profecias, e sim, eles espiritualizam, vê isso no sentido espiritual. Vamos para mais uma tela ainda sobre os amilenistas. O que é que os amilenistas dizem sobre esse texto que nós estudamos ontem? Lembra que nós estudamos ontem, Apocalipse capítulo 20? Ele diz o seguinte: que o milênio lá de Apocalipse 20 é, fala das almas dos crentes que estão no céu. Né? Ou seja, não é que Satanás vai ser preso, não é que vem um anjo no sentido literal, segundo os amilenistas. Mas isso fala das almas dos salvos lá no céu, que não tem tentação. Que o diabo lá não chega para tentar. Então está falando exatamente dessa condição dos salvos no céu. É a forma dos amilenistas interpretarem o milênio. Podemos dizer ainda sobre os amilenistas, ou sobre essa escola de interpretação. Pode passar, passar a tela, por gentileza. Eles também sustentam, defendem, acreditam que o reino de Deus está presente agora no mundo. De que forma? Cristo está governando o seu povo por intermédio da sua palavra e do seu espírito, né? Então observe que eles acreditam que Cristo já está reinando, mas reinando no coração dos crentes, reinando no coração dos salvos. Cristo não vai descer à terra para implantar um milênio, como dizem os pré-milenistas, por exemplo. Isso é a interpretação amilenista. Bem, nós apresentamos a, o que é que eles creem, o que é que eles acreditam, não é? e vamos à nossa refutação. Por que é que nós não acreditamos? Vamos para a próxima tela. Bem, não cremos nessa interpretação milenista. Por que é que nós não cremos? Porque as profecias bíblicas sobre o milênio nos mostram que Cristo reinará sobre todo o mundo no futuro e não apenas sobre os crentes. Traz para cá, por gentileza. Então, nós já estudamos várias profecias acerca do milênio e eu quero deixar bem claro. Nós cremos na literalidade do milênio. O que significa isso, professor? Nós cremos que realmente haverá um período de mil anos, Cristo reinando na Terra. Aquele texto de Zacarias, capítulo 14, versículo 4, que diz que os pés de Jesus vão pisar no Monte das Oliveiras, nós cremos que é literal. Aquele texto de Mateus capítulo 24, versículo 30 e capítulo 26, versículo 64, que diz que Jesus voltará e todo olho verá, nós cremos que aquilo é literal. Nós não vemos isso no sentido espiritual. Aquele texto de Apocalipse, que um anjo forte vai prender Satanás, nós cremos que é literal. Nós não cremos que é a situação dos salvos no céu, não. Haverá um período em que Satanás estará preso, até porque depois ele será solto novamente. Nós vamos ver isso em Apocalipse, capítulo 20, versículo 7. Então, nós cremos na literalidade, como algo que, concreto, que realmente vai acontecer. Então, nós trouxemos aqui algumas profecias. Nós já estudamos várias profecias aqui acerca do milênio, se você está acompanhando os programas. E essas profecias aqui, é, pelo menos duas delas nós não estudamos ainda. Uma delas sim, mas duas delas não. Por exemplo, Isaías capítulo 2, nós não citamos esse texto, nós não estudamos essa profecia, mas cremos nessa literalidade. Então, o que é que diz Isaías capítulo 2, versículos 3 e 4? Diz assim: E virão muitos povos e dirão: Vinde, subamos ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que nos ensine o que concerne os seus caminhos e andemos nas suas veredas. Isso é, os homens do mundo inteiro que irão a Jerusalém. Por que irão a Jerusalém? Diz assim, porque de Sião sairá a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Então Jesus estará reinando em Jerusalém e é de lá que vai sair as ordens, os mandamentos, as diretrizes, as leis. Não será a ONU que vai decidir nada não, quem vai decidir é Jesus Cristo, aquele que vem para reinar, glória a Deus, glória a Deus por isso. Versículo 4 diz assim, e ele exercerá o seu juízo sobre as nações. Cremos na literalidade disso, e repreenderá muitos povos, e estes converterão as suas espadas em enxadões, e as suas lanças em foices, não levantará espada nação contra a nação, nem aprenderão mais a guerrear, então veja que nós cremos dessa literalidade. Jesus estará reinando de Jerusalém e as nações, os povos irão para lá para receber a palavra do Senhor. Veja o que diz ainda Daniel capítulo 2, versículos 34 e 35. Você vai lembrar dessa profecia, porque nós já estudamos aqui, que é aquela profecia da estátua do sonho de Nabucodonosor. E você lembra que uma pedra foi lançada sem mãos? Lembra disso que nós estudamos? E a pedra feriu a estátua onde nos... Pés de ferro misturado com barro. Veja o que diz os versículos 34 e 35. Diz assim: Estavas vendo isso, isso é Daniel dizendo ao rei Nabucodonosor. Estavas vendo isso quando uma pedra foi cortada sem mão, a qual feriu a estátua nos pés de ferro e de barro e esmiuçou, quebrou tudo, despedaçou. Obrigado, essa equipe é maravilhosa. <laughs> Olha a pedra aqui que feriu. Aí diz o versículo de número 35. Então foi juntamente esmiuçado, quebrado, despedaçado tudo: o ferro, o barro, o cobre, a prata e o ouro, os quais se fizeram como a pragana das eras do estio, como, se, como sendo palha do trigo que se espalha quando o vento sopra. E o vento os levou, ou seja, os reinos humanos vai acabar. Mas diz assim. Mas a pedra que feriu a estátua, essa pedra que representa Cristo, diz assim: se fez um grande monte e encheu toda a terra. Glória a Deus. Cremos que isso representa, esta pedra representa Cristo e o fato de encher toda a terra, fala exatamente do reino milenial de nosso Senhor Jesus Cristo. Até porque, se nós continuarmos lendo o versículo 44, diz: Mas nos dias desses reis, quais reis? Esses reis aqui, representado lá nos pés da estátua, o Deus do céu levantará um reino que não será jamais destruído, e esse reino não passará a outro povo, esmiuçará, consumirá todos esses reinos, e será estabelecido para sempre. Nós cremos dessa literalidade. E a outra profecia de Zacarias, capítulo 14, versículo 9. Olha, eu gosto de estudar. As profecias, é algo simplesmente maravilhoso. Permita-me fazer uma ilustração aqui. Você já foi criança e, se tem criança assistindo, gostamos de montar quebra-cabeça, né? principalmente criança. E à medida que você vai encaixando aquelas peças, elas vão formando ali não é, um desenho, uma imagem não é? belíssima, posso dizer assim. Então, assim são as profecias, quando nós vamos juntando, né? encaixando cada uma. Cada profecia bem encaixada, ou seja, bem interpretada, bem interpretada, vai dando um vislumbre das coisas futuras. E eu me emociono quando eu falo de, de profecia. Zacarias capítulo 14, versículo de número 9. Vamos ver o que diz o profeta Zacarias. Versículo 9 diz assim: E o Senhor será rei sobre toda a terra. Nós, nós cremos na literalidade disso. Naquele dia, um será o Senhor e um será o Seu nome. Amém? Então, nós cremos. Nós não, não somos amilenistas, porque os amilenistas acreditam que o reino é espiritual, que Cristo está reinando no do coração dos crentes. E cremos sim, claro que Jesus está reinando no do coração dos crentes. Mas dizem eles que o fato de Satanás ser preso não é literal, é o estado dos salvos do céu. Nós não cremos nisso, não. Cremos sim que será estabelecido um reino na terra. Vamos para outra escola de interpretação? A escola pós-milenista. Então o nome já diz depois do milênio. Quando é que Cristo vem? Depois do milênio. Gostaria de lembrar mais uma vez que esta imagem é meramente ilustrativa, tá bem? O que é que diz a escola pós-milenista? Acredita que o retorno de Cristo se dará após o milênio. Com muito respeito aos meus irmãos. Queridos telespectadores que estão nos assistindo, que são pós-milenistas, com muito respeito. Né? Mas eu não creio nisso. Não acredito que Jesus vem depois do milênio. Muito pelo contrário, nós cremos que ele vem para reinar, para estabelecer o seu trono aqui na terra, para reinar, não depois do milênio. Eu não vejo lógica, Jesus voltar depois do milênio. Não, é ele que vai reinar, é ele que vai estabelecer a paz. Vamos voltar para a tela. De acordo com essa interpretação, a pregação do Evangelho pela igreja trará um tempo de paz e prosperidade, e que o inteiro mundo será cristianizado. Então, como é que eles interpretam? Interpretam que esse milênio, na realidade, dessas profecias, diz respeito à paz que haverá na terra, à medida que o Evangelho vai sendo pregado, o Evangelho vai sendo expandido. As pessoas vão se convertendo, aí a paz começa a reinar. Isso é o argumento pós-milenista. É, pós a gente vai daqui a pouco falar sobre isso ainda. Vamos lá, próxima tela, o que é que diz? De acordo com a interpretação pós-milenista, a atual, a, a era atual será gradualmente absorvida na era milenar, à medida que que os habitantes do mundo se converteram ao cristianismo por meio da pregação do Evangelho. Vamos voltar aqui para essa tela, por gentileza? Então, aqui nós unimos essas duas telas, né? Então, o que é que diz essa interpretação pós-milenista? À medida que o Evangelho é pregado, à medida que o Evangelho é expandido, que o mundo vai se convertendo a Cristo, a paz começa a reinar. Então, é como se aqui fosse uma transição. O Evangelho é pregado e começa essa transição, esse mundo aqui passando ao milênio. Nós não cremos nisso, nós não cremos que será através da cristianização do mundo e nem da pregação do Evangelho. Nós vamos explicar por quê. Vamos para a próxima tela? Então, as principais escolas, vamos lá, pós-milenista, por que é que nós não concordamos? Apesar de respeitarmos. Os teólogos, os obreiros, as igrejas que defendem, mais nós não concordamos. Por duas razões simples. Primeiro, o mundo não será cristianizado nessa dispensação. Eu vou repetir. O mundo não será cristianizado nessa dispensação. Só durante o milênio é que a terra vai se encher do conhecimento do Senhor. Vamos voltar para cá? Abre aqui essa tela, por gentileza. Veja o que Paulo diz. Seria muito bom, não é? que o evangelho começasse a se expandir, que o mundo começasse a se converter seria uma maravilha, com certeza seria. Imagina no mundo inteiro começar fechando as boates, começar fechando os bares, começar fechando né, aqueles as coisas mundanas, acabando os carnavais do mundo, as festas mundanas e o mundo se convertendo seria maravilha? Sim, mas nessa era isso não vai acontecer. No milênio sim, no milênio tem carnaval, não <laughs> vamos ver o que diz a Bíblia? Romanos capítulo 10, versículo 16. Professor, baseado em que o Senhor diz que o mundo não vai ser cristianizado. Baseado na palavra. Veja o que Paulo diz em Romanos 10, 16. Mas nem todos obedecem ao evangelho. É Paulo que está dizendo, fazendo menção à profecia de Isaías, Senhor, quem creu na nossa pregação? Então essa é a realidade. Existem outras religiões no mundo que estão crescendo assustadoramente. E você sabe qual é. Que está se tornando o desafio para a igreja. O desafio para a igreja é exatamente outras religiões que estão crescendo no mundo inteiro, inclusive fazendo uso da violência para que a sua religião seja difundida. Este é um dos grandes desafios da igreja. No presente século. Então o mundo não será cristianizado. Veja o que diz Hebreus capítulo 4, versículo 2. Então vamos ver o que é que diz a palavra de Deus. Carta ou Epístola aos Hebreus, capítulo 4, versículo 2. Diz assim: Porque também nós, desculpe, porque também a nós foram pregadas as boas novas, ou seja, o Evangelho, como a eles. Mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou porquanto não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Então, a palavra foi pregada, diz o escritor aos hebreus, a nós e a eles, a eles quem, aqueles que não creram. Então, o mundo não será cristianizado. Só durante o milênio. Nós vamos estudar isso, é que a terra vai se encher do conhecimento do Senhor. Quando exatamente quando Cristo voltar? Segundo lugar, porque nós não somos pós-milenistas. Diz assim: "O estabelecimento do reino de paz e de justiça na terra será estabelecido por Cristo". É Cristo que traz a paz, não é através da pregação do evangelho, é o próprio príncipe da paz que vai trazer. Vamos ver o que diz a palavra de Deus, Isaías capítulo 2, versículo 2 e 4, nós já lemos. Vamos ver Jeremias capítulo 23, versículo de número 5, nós já estudamos essa profecia. Jeremias 23 e 5. Nós já tivemos a oportunidade de explicar, mas vamos ler mais uma vez. É Cristo que vai estabelecer o reino aqui. Veja o que diz 23 e 5. Eis que vem dias, diz o Senhor, em que levantarei a Davi um renovo justo. Sendo o rei, reinará e prosperará e praticará o juízo e a justiça na terra. Então, nós não cremos. Que o mundo será cristianizado e através da pregação do Evangelho a paz vai reinar no mundo. Não, não é assim que nós cremos. E o que é que nós cremos? Nós cremos-se na literalidade do milênio. Cristo descerá, irá implantar o milênio, e aí sim ele trará paz para o mundo. Vamos para a última tela, não dará tempo nós lermos todos os versículos. Mas nós vamos dar continuidade ainda, falando sobre o um milênio. Qual é a escola que nós cremos? A escola que nós defendemos. A pré-milenista, lembre-se disso. Nós somos pré-milenistas e pré-tribulacionistas. De acordo com essa escola, ou essa interpretação, o Senhor Jesus virá, quando? No final da grande tribulação. Com quem Ele virá? Com a sua igreja. Para que Ele virá? Para estabelecer o seu reino na terra durante mil anos. Nós, nós estudamos ontem, Apocalipse, capítulo 20, versículos 1 a 6. Amém? Quem é que virá? Jesus. Quando virá? No final da grande tribulação. Com quem ele virá? Com a sua igreja. Para que ele virá? Para estabelecer seu reino. Esta interpretação está fundamentada nas muitas profecias messiânicas da Bíblia, não é? Várias delas nós já estudamos aí e outras vamos estudar mais adiante. Vamos ler só um versículo aqui para fundamentar a escola. Isaías capítulo 9, versículos 6 e 7. E daremos continuidade a esse tema no próximo programa. Então, traga para cá, por favor, muito bem. Isaías capítulo 9, versículo 6 e 7. Versículo 6 você já conhece. Um menino nos nasceu, um filho se nos deu, o principado está sobre os seus ombros, e o seu nome será maravilhoso conselheiro, Deus forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Do incremento desse principado e da paz não haverá fim. Sobre o trono de Davi e no seu reino, para o firmar e o fortificar em juízo e em justiça, desde agora para sempre, o zelo do Senhor dos Exércitos fará isso. Eu quero ler esse texto na Bíblia viva. Isaías, capítulo de número 9, versículos 6 e 7, porque vai ficar mais claro. Observe o que diz Isaías, capítulo 9, versículos 6 e 7, na Bíblia Viva. Diz assim, Pois nasceu um menino, um filho foi-nos dado, ele receberá todo o poder, o governo de toda a terra, e ele será chamado maravilhoso conselheiro, Deus poderoso, pai eterno e príncipe da paz. Veja que coisa maravilhosa o versículo 7. O seu reino sempre crescerá e haverá completa paz. Ele governará com justiça e retidão perfeita no trono de Davi desde agora para sempre. O Senhor Todo-Poderoso, no seu grande amor, vai providenciar para que tudo isso aconteça. Então, nós cremos na literalidade do milênio, por isso, nós somos pré-milenistas. Cristo vem antes do milênio exatamente para implantar o seu reino de paz.